Quantas? Quase 400. Então, a gente já tem aí 400 pessoas conectadas. Se vocês puderem ajudar a divulgar pelo Twitter, 505 pessoas conectadas. Boa noite a todas, boa noite a todos. Enfim, a ideia desse TwitchCam fazia tempo que a gente não realizava um, falha nossa. A ideia agora é pelo menos uma vez por mês, sempre no final do mês, a gente fazer essa conversa aqui, porque eu acho que democratiza, aproxima e é bom para a gente. É um termômetro importante para o nosso mandato, para o nosso trabalho daqui do Rio. E agradeço a todos e todas que estão aí conectados, se puderem ajudar nessa divulgação. É importante, a ideia é que no final de abril a gente volte a fazer outra. Enfim, tenho já uma série de perguntas enviadas para a gente vai responder a todas na medida do possível. A ideia é que a gente possa ficar pelo menos até as 10 horas, não passar disso também, porque é demais, domingo, mas enfim. E também uma hora é mais do que suficiente para essa conversa, que será permanente, todo mês.